Era e hoje, sabe por que eu tô com essa skin aqui da Lilo Primes? Porque hoje nós vamos ver todos os arquivos de som. Uhul! Tá bom, deixa eu tirar essa. Gente, o final eu acho que vai deixar vocês atraumatizados. Na primeira vez fiquei todo arrepiado. Mas sempre por isso, que é simples, ó. Foi de boa, né? Agora esse daqui. Eu já aumentou a dificuldade, mas eu ainda não tenho medo. É só porque é bizarro, meu. Às vezes eu posso falar assim, sangue do cordeiro. Tem esse daqui também, galera. Eu sei imitar arquivo de som, galera. Gente, olha essa garrafa que eu comprei. Que? Nada. Gente, até agora esse é meu favorito, ó. Esse aqui. Peraí. Esse aqui é muito bizarro, galera. Bora pro próximo, galera. Que? Tá começando a dar sede, né? Tá começando. Bora Tá, beber água? esse aqui, galera, se vocês não resistir a esse daqui, galera, parabéns, você é que nem minha irmã. Esse aqui é meu favorito até agora. Por isso que eu disse, galera, que ele é arrepiante. E esse foi o vídeo, galera. Se você gostou, comenta. Eu gostei.